3. Lab 3. Lab 3. A Lab 3. Começando mais um Rock Reclame aqui na Kiss FM, 21 horas, 6 minutos, trazendo para você o programa que fala de criatividade, comunicação, marketing, com muito bom humor e informação que você entende. Eu sou Caran Novas, te acompanho até as 10h30 da noite aqui ao vivo, junto com meus queridos pares de bancada, além de dois convidados especialíssimos. Hoje não faremos diferente, muito pelo contrário, muito papo interessante por aqui. E a gente quer que você participe com a gente. Se você não está dirigindo, facebook.com/programa reclame ou no Facebook da Kiss. A gente faz a transmissão por lá em vídeo e dá para você participar, mandar sua pergunta, o que você quer saber dos nossos queridos convidados hoje nós, que na medida do possível você vem para dentro do Rock Reclame junto com a gente. Semana bem movimentada, especialmente nesse mercado de comunicação e marketing. Grandes figuras do mercado entrando, saindo. Teve Pan-Americano, o Brasil indo super bem. Segundo lugar, com muita, muita medalha, recorde histórico. Atrás só dos Estados Unidos, que aí não dá nem pra brincar. E a gente aqui também vai falar um pouquinho do outro lado da história. Patrocínios, arte, cinema, teatro. Estamos com um dos grandes atores brasileiros aqui para participar com a gente hoje. Além de um grande produtor também. O negócio hoje vai ser complicado. Hoje o programa tá que tá. Começando com ela, nossa querida Musa Marota. Muito boa noite, Ricardo Rodrigues. Boa noite a todos. Gente, eu tô tão feliz hoje. Eu tô com o microfone só para mim. É. Eu vou brilhar tanto. Esse foi um boicote, hein, mano? Emerson que tá ouvindo. Obrigada por não vir no programa hoje, me deixar sozinha aqui brilhando no seu lugar. Sensacional. Emerson Souza hoje é a nossa querida baixa. Ele está abrilhantando o programa com a sua ausência hoje. Um abraço pro Emerson, que na medida do possível aposto que vai participar com a gente, mandar alguma pergunta lá pelo Facebook, mandar um áudio, alguma coisa. Então, Natália Rodrigues, você está incumbida de assumir todas as funções. Super, estou pronta para isso. Inclusive, posso saber assim, para ser protagonista, meu amor. Quero ser figurante mais na vida, né? Só pode ficar em casa, meu querido. Muito bem, vai ter que passar vergonha no lugar dele. Muito bem, muito bem. No comando aqui da história, temos que ter um profissional junto com a gente sempre, né? Senão o negócio não funciona. Rodrigo Branco, muito boa noite. Boa noite, Caran. Boa noite a todos. Sempre um prazer estar aqui pilotando a nave. Demais, demais. A gente sempre começa com rock and roll antes de apresentar os nossos queridíssimos convidados. Sempre com alguma conexão com quem está aqui com a gente, com quem vai bater esse papo na nossa terça-feira ao vivo, sempre aqui na Kiss. A gente abriu com o AC/DC, com It's a Long Way to the Top. Tem um cara aqui que comanda quem é top, quem não é top na TV falando de música. A gente vai descobrir como é que funciona essa história. E um outro cara que, assim, já foi muito polícia, já foi muito ladrão, sabe bem como funciona essa história. Então, se a gente vai falar de grandes nomes, a gente vai começar com Elvis Presley, com Jailhouse Rock, e a gente já volta com o Rock Club. Presley, é, não estamos fracos, não. Aliás, você que está no Facebook com a gente, já sabe, já viu por aí, que temos Milen Cortaz com a gente hoje, grande ator cinema, teatro, TV, novelas, séries, além do Serginho Rezende, diretor geral musical, o cara que comanda a Comando S, uma das grandes produtoras do mercado brasileiro. E se você acompanha a gente, sabe que a gente tem toda quinta-feira capítulo inédito do Reclame lá no Multishow, a partir das 5 da tarde, com a nossa queridíssima Bruna Calmon, e ela te mostra o que vai ter nessa semana de novidade por lá. Dá uma olhada. Senhores passageiros, prestem atenção, que Filomena! Tic-tac, tic-tac.
E Bubu, estamos saindo na área! Oi, queridos e queridas, querem uma caroninha? Sobe aí na Filomena e vamos nessa! Sobe nessa cauda do cometa, louca! Bem, deixa eu contar pra vocês o que vai ter no Reclame nessa quinta-feira, às 17 horas, no Multishow, que tá muito legal. Temos mais uma mulher super poderosa. Chegou a vez dela, Beatriz Bottesi, no nosso quadro Cities Woman. E Felipe Luque, da Lulara TBWA, vai comentar como o case Braille Bricks for All conquistou o coração dos jurados na categoria Innovation, no Festival de Cannes. E a Prudential do Brasil é a seguradora do Rock in Rio e a Fullpack fez uma campanha bem legal para falar da seguradora mais rock do festival. E eu tô esperando vocês, né não, minha gente? Eu e Filomena, vamos partir? Vamos nessa onda, nessa cauda do cometa, meu amor, que hoje eu tô alucinada. Vamos, Filomena, minha velha guerreira. Vambora. Sai daí, fofo. Sai da frente, querido. A gente tá passando, lindas, maravilhosas. Vai, Filó. Pé na tábua, querida. Muito bem, então fica ligado, a partir das 5 da tarde de quinta-feira, episódio inédito do Reclame, que fica a semana inteira com várias reprises, você também pode acompanhar em facebook.com/programareclame, vários conteúdos, além do site do programa reclame.com.br ou no inspired.com.br, tudo cortadinho. Aqui 10 segundos pra gente voltar pro ar e finalmente apresentar nossos convidados, tem muita coisa pra contar pra gente aqui. Vamos nessa. Rock Reclame de volta aqui na Kiss, 21 horas 12 minutos. Finalmente apresentar os nossos queridos convidados e começar esse papo. Natália Rodrigues, hoje você vai apresentar os dois. Uau, eu tô falando, eu já tô protagonista, meu amor. Figurante ficou no meu passado. Então apresente o primeiro, que eu sei que você tem uma conexão especial com ele. Nosso primeiro convidado da noite, ele começou nas artes aos 11 anos e é um dos maiores atores brasileiros do cinema, do teatro e da TV. Ele tem no currículo dele clássicos como Tropa de Elite, Carandiru e muitos outros filmes, novelas, peças, enfim. Senhoras e senhores, com muito prazer, muita honra tê-lo aqui hoje, Milen Cortaz! Minha amiga querida, surpresa. Delícia estar aqui, viu? Bom, prazerzaço ter Milen Cortaz nos microfones do Rock Reclame daqui da FM. Esse papo aí. Ao lado do Milen para participar com a gente, Natália, quem mais está com a gente hoje? Ele tem mais de 20 anos de carreira como diretor e produtor musical e desde 2004 lidera Comando S, uma das grandes produtoras de som do Brasil. Ainda foi jurado brasileiro na área de rádio no Cannes Lion esse ano. Senhoras e senhores, com vocês, Serginho Rezende! Fiquei emocionado com essa apresentação aí. Ah, minha apresentação é boa. Melhor que do Emerson, ainda bem que ele não veio. Eu ouvi todo dia de manhã quando eu acordar pra levantar a autoestima. Se cuida, Emerson, vai ter que treinar muito pra fazer o negócio direito. Um prazer enorme, Milen Cortaz, Serginho Rezende da Comando S aqui com a gente. Milen. Oi. Pra quem te conhece, especialmente do cinema, e tem muita gente que talvez vá lembrando os filmes que te viu e que nem lembrava que você participou, os principais a gente não pode falar, deixar de falar de Carandiru, de Tropa de Elite, tem Assalto ao Banco Central, Roubo da Taça. Tem algum que é o seu filme? Que você fala, esse é o meu filme? Eu tenho dois filmes que são meus. Filmes assim, que eu tenho uma paixão. Amo todos, mas tem dois pra mim. Um lá atrás, que é o Querô. É uma experiência incrível que eu tive com os meninos lá de Santos, onde surgiu o Instituto Querô, onde muita gente que desses meninos viraram cineastas, produtores, músicos. Foi incrível esse trabalho. Que um trabalho que marcou, acho que 2007. O trabalho me marcou muito, assim. E um outro trabalho é o Lobo Atrás da Porta, do Fernando Coimbra, que eu acho que é um filme que eu tenho muito orgulho de ter feito, um dos personagens mais complexos que eu fiz. É um trabalho que eu gosto muito. Acho que quem tiver interessado vai atrás, O Lobo Atrás da Porta, filmaço. É um filme incrível. Filmaço do Fernando Coimbra, com a Leandra Leal, Juliano Casaré, Antônio Saboia, uma galera boa. Carlin Telles, tem uma,
Thalita Carau, tem uma galera. Uma Quantos galera. Filmes você já fez? Porque você é o... Eu acho que você é o ator que mais fez cinema no nosso país, né? Você tem... Será que eu acredito que você seja o que mais... É o Celton Mello, né? Não, mas o Celton... Mas o Milen eu acho que fez mais que o Celton, porque você praticamente construiu a sua carreira toda no cinema, né? Depois que você foi pra parte. Televisão... Na verdade, a minha história inteira veio do teatro, né? Sim. Eu me formei lá na Itália em 90 e... em 89 e trabalhei com o Piccolo de Milano durante 3 anos. Aí vim pra cá, fui pra Antunes, conheci o Ulisses, fiz alguns espetáculos bons, grandes, e aí resolvi ir pro cinema. Falei, agora eu vou atrás Como disso. Como foi essa... Foi uma transição, eu tive grandes pessoas muito importantes na minha vida, assim. Uma delas é o Hélio Cícero, grande ator Hélio, que é meu padrinho no teatro, que é o cara que me pegou pela mão e falou, olha menino, você tem um potencial muito grande, vou te colocar no caminho certo para você ter material e se transformar num ator que possa dar alguma coisa para as pessoas, informar. Uhum. E aí lá na frente, os Gulanes, né? Fabiano e Caio, da Gulane Filmes, aqueles dois meninos que estavam começando lá atrás, que produziram, tem uma produtora que só produz cinema, agora entrou série, televisão. São os meus grandes, não sei porquê, lá em 96 eu fiz um filme da Tata Amaral, uma participação mínima no Através da Janela, no filme dela, não sei porquê esses dois pegaram na minha mão e começaram a me levar para todos os filmes e me colocar em todos os testes. A gente sabe porquê depois dos resultados, né? Cara, mas eles foram assim, tem aí uma demonstração bonita, porque assim, no começo, quando a gente está começando... É difícil ter isso, a gente precisa de um primeiro, né? Sem dúvida. E aí quando aparecem esses anjos no caminho, a gente tem que falar. Não só, né, são monstros, dois anjos. Né? Os Gulanes são, acho que é uma mas pra mim são os meus padrinhos que eu tenho. E na televisão, Léo Pacheco, né? Sim. Léo Pacheco que bateu o pé ali e me levou lá pra Record muitos anos atrás, lá na Escravizaura. E... Você tem noção quantos filmes você já fez? Não tenho a menor noção. Assim. Mas já passa de... Não, eu fiz alguns filmes, fiz uns filmes legais. Assim, peguei uma época ainda de transição do cinema, então tive muita sorte de ser alçado por muitos, assim. Todos me usaram muito. Desde o Carlão Reichenbach, do Hector, que eu não posso deixar de falar, né? O cara que acreditou Belmonte. Em mim, naquele... Sim. No Tropa foi o primeiro grande, grande filme. Tinham tantos atores, ele acabou acreditando em mim. Preciso, agradecer muito, assim, demais. Pra ele que tá lá em cima. E o Zé Eduardo Belmonte, que eu fiz 8 filmes, cara. Tem gente que não faz 8 filmes na carreira inteira. Você é bem perto disso. Ele fez tudo. O Belmonte, eu fiz 8 filmes. Belmonte é o meu diretor, paixão. Eu tenho... Adoro ele. Serginho, você vem da Bahia, começou a misturar música muito cedo, aí quando você decidiu que você não ia para a carreira de músico, ia para a carreira de produtor musical, diretor musical, hoje tem a Comando S, desde quanto tempo já está de Comando S? De 2004? Comando S vai completar 15 anos agora, 18. Como é que essa semana, né? Como é que você caiu na música, ainda mais por trás das nuances de produção musical? Cara, eu vou até contar um pouco antes, né? Porque eu comecei a tocar bateria com 8 anos e era hobby, morava no interior da Bahia e meu pai me convenceu de que música não dava futuro pra ninguém. Me mandou pra Salvador e eu fiz faculdade de engenharia e enquanto eu estudava, eu tocava, estudava bateria pra cacete, tocava em trio elétrico, tocava todo mundo por lá. E até que no último ano eu tava pra me formar em engenharia, eu fui indicado o melhor instrumentista do ano da Bahia. Que legal. Eu falei, caramba, bicho, eu acho que eu levo mais jeito pra tocar bateria do que pra ser engenheiro. E aí nessa vim com uma banda pra São Paulo e tal, e deixei o diploma guardadinho lá e fui virar artista. E começou? Aí comecei tocando, mas na hora que eu caí aqui em São Paulo, foi produzir o meu disco, foi o Luciano Cuban, da Voices. Uhum. Eu conheci o Dudu Marotti, o Luciano Cuban, tudo meio na mesma época ali. E o Luciano me puxou pra trabalhar com ele. E aí eu descobri esse maravilhoso mundo esse da propaganda. Da Voice. Até então, não sabia que existia um estúdio que só fazia música pra propaganda. Foi ali que eu descobri. Eu falei, pô, que legal isso aqui. Isso é interessante. E aí eu fui ficando. Fiquei 7 anos com ele lá. Aprendi. Até o Savô Solo.
Vila Tonelada de Dores, com ele e com a Dilma que estava com ele. Uma das mais históricas do mercado, né? É ali na Natingui. Na Natingui. Cara, você não vai acreditar, né? A primeira locução foi com ele. Você jura? Juro por Deus, cara. Com o Luciano ali, da Voz, aqui dos dois andares. Sim. Cara, isso, que massa. Mas então eu tava lá nessa época. Que massa. E vocês já fizeram coisas juntos, ou pelo menos com o mesmo trabalho? A gente se conheceu. Já como patrão. Protagonista. Deixa eu figurar. Cara, fizemos campanhas lindas. O cara que mais me dirigiu, assim, mesmo dirigir no sentido de me ensinar alguma coisa, pegou um cara que tinha, sei lá, uma voz legal, mas não entendia muito aquilo. E foi, eu sou tenho sensibilidade, fui aprendendo um pouco com ele. E tento lembrar e carregar isso tudo que aprendi com ele até hoje. Mas a gente fez campanhas grandes, assim. Muito legal. Você lembra de alguma? O Mille, ligado, costumo dizer que é um lobo indomável. Mille é muito legal. Brahma, ele manda um monte de coisa. Kaiser, fizemos umas coisas lá grandes, assim. Oi Ligador. O Oi Ligador era muito legal, que era o Matheus Solano, né? Que fazia o... Ele fazia Loki, e você... E a voz era minha. Sei lá, fiz 490 comerciais, galera. Fiz locução, foi legal. E qual que é a sua relação com a publicidade? Assim? Você gosta? Eu gosto, é tímida, é discreta, mas eu gosto. Eu curto, o que mais me dá prazer é esse, que eu vendo, mas eu tô aqui, ó, do lado de cá. Eu gosto disso. Desse negócio de conduzir com a palavra. A palavra é meu grande barato, eu gosto da palavra, né? Gosto dela, estudo ela. E você tem uma voz dela. Muito marcante, assim, é. Né? Tanto o nome, isso te ajudou de alguma forma, o nome Milen Cortaz? Porque às vezes você tem o nome de Adriano da Silva, se o cara vê a cara, beleza. Mas você tá falando no rádio, não sabe quem é. Milen Cortaz, cara, e a na minha época, Milen Cortaz com essa voz, isso tudo não ajudava muito. Não ajudava? É, porque eu ainda não era bonito, não ajudava muito. O que ajudou mesmo, o que ajudou mesmo foi talento, cara. Foi lá e ralar de pouquinho em pouquinho, eu ia acreditar que ia dar certo. Me fala uma coisa, você tá falando disso. A gente se conhece já há um tempo e você sempre fez personagens bandido, policial, sempre fez personagens mais... problemáticos. E popular, nunca tinha tido a oportunidade de fazer um galã, né? Ah. E aí, de repente, você foi escalado para uma novela na Rede Globo, onde novela das oito, que teoricamente é o ápice de qualquer ator chegar, né? Dramatia. Quando faz televisão. Não um ator que só faz teatro, que tem outras opções, mas um ator que faz televisão, o ápice dele é chegar na novela das oito. Você saiu da Record depois de muitos anos, foi pra novela das oito como um galã. Como é isso pra você? Como é que foi esse lugar pra você? Não, me considero versátil. Galã. Porque assim, teoricamente o galã é um status, título, né? É um status, né? É, me colocaram como um homenzão, né? Naquela viril, história. Um galã, um homem. Eu acho que depois de alguns anos se estudando, você acaba aprendendo alguns atalhos, algumas coisas que te deixam mais charmoso, que te levam... Não sei o quê. Peguei essas ferramentas que eu utilizo de uma forma mais discreta nos meus trabalhos e coloquei em primeiro plano. Não que fosse a coisa mais importante, mas que eu tinha esse momento pra... Eu tinha uma mulher maravilhosa que eu tinha que jogar na mesma altura da beleza e na mesma altura do talento dela. Então eu olhava a Flávia Alessandra de frente e falava, vamos lá, tenho que acreditar que eu sou bem, que eu sou um puta homem, que eu sou maravilhoso. Maravilhoso. E vamos embora. Ela olhava pra mim, apaixonada, falava, tá colando. Estão dando crush, não, foi legal. Tão dando like legal. Nesse casal. Eu acho legal essas curvas que a nossa profissão leva a gente. Né? É porque assim, você né, são poucos atores que conseguem transitar nessa curva, né? Porque normalmente quando você vira uma coisa estigmada, uma coisa tipo, ou você é só galã, ou você é só vilão, ou você é só bandido, ou você só faz o emprego. Tem sempre um lugar... que você é sempre escalado, é muito raro um ator, precisa ter muito talento como você tem, de conseguir circular e transitar em tudo isso. É difícil. Vem a sorte também, né? Ali. Tem sorte, tem tudo isso.
Eu acho que assim, tem coisas muito importantes na carreira de uma pessoa: sorte, talento, uma série de coisas, né? Mas tem uma coisa que pra mim é a coisa mais importante. Tem vocação, tem um monte de coisa. Mas tem uma coisa pra mim que é mais importante, eu acho que não só na minha profissão, mas em todas. Mas pra mim é a coisa mais importante, que é ter disciplina, cara. Se você tem disciplina, a disciplina ela te traz uma calma. A calma te traz uma paciência. A paciência te dá tempo. O tempo, as coisas acontecem. Se você bota na tua cabeça que você tem constante aprendizado, se faz esse exercício pra você acreditar o tempo inteiro, chega uma hora que... Uma hora vai, né? Mas o Millen tem uma singularidade, assim. Todas as vezes que eu vou dirigir o Millen, tem uma coisa que... A cada take ele manda uma coisa inesperada. E aí você tá dirigindo aqui e você fica meio na dúvida. E agora? Que não, eu tava pensando nisso, mas será que não é legal? E aí tem uma hora, cara, que ele entra, trem descarrilhado, e aí manda 50 takes. Eu falo, cara, para, porque senão eu vou ficar aqui 3 dias para escolher o melhor take seu, entendeu? E ele vai jogando para todo lado. Então tem uma coisa que vem de dentro e tem uma singularidade, e talvez explique por que os diretores te convoquem tanto e queiram tanto você. Porque você traz algo que não tá, a gente não costuma ver no cotidiano. Uau, gente, que é isso? Não, mas não é, não é. Serginho, obrigado por Serginho. Obrigadíssimo. Serginho, aliás, olhando para a sua carreira, assim, na Comando S, você deve ter chegado já nos milhares de trabalho. Deve ter passado das centenas ali, a maioria de publicidade, até pelo volume. Mas você também já fez a trilha Cidade dos Homens, musical do Gloob. Agora você faz a direção do Só Toca Top, a direção musical do programa da Globo. É muito diferente trabalhar, por exemplo, a parte autoral de música, que você também já produziu vários discos, inclusive um próprio disco, a parte de programas, etc. E a publicidade, são coisas tão diferentes quanto cinema, teatro e TV para um ator, por exemplo? É bem diferente, cara. Eu acho que assim, cada hora, cada um tem uma caixinha diferente. Eu costumo dizer que publicidade é assim, você tem que compor uma música, fazer um arranjo, só que você tem a regra, você tem as arestas, o campo de jogo está bem definido. A música tem que ser assim, tem que começar aqui, tem que acabar ali, tem que... Não dá para extravasar, tem que ter tal cara, tem que ter tal energia, tem que falar, tem que ter o tema, certo? Então você sai com todas essas regras. Quando você vai compor uma música sua, você faz ao contrário. Primeiro vem teu feeling. E depois que você vai... E a música, como ela ficar, ficou. Como você sentir que ela tem que ficar, ela fica. Se é 1 minuto, 2, 3, 5. Lá não, 30 segundos, 45, agora corta. Não, tem que falar, faltam 3 palavras. Como fazer isso ficar musicalmente harmônico? Então, são arestas completamente diferentes. E tem uma que você goste mais? Olha, eu vou te falar uma coisa. Quando eu comecei a compor, e é muito louco, porque eu tinha acabado de me formar em engenharia civil, e aí eu fui compor, falei, caralho, meu, mas aqui precisa ter poesia nessa história. Eu saí, fui numa livraria, comprei uns 3 livros de poema e comecei a ler para tentar o engenheiro ali voltar a escrever, né? Inspirar e tal. Então eu fazia assim, eu cantava uma melodia, dali eu fazia uma letra e compunha a música e tal, ficava ali olhando pras estrelas e tal, fazendo música. Depois, com a propaganda, vem o briefing. Muitas vezes vem a letra. E dali você criar uma música em cima daquilo. Depois de tanto tempo fazendo isso, eu acostumei, agora eu não consigo mais fazer uma letra. Aí eu falo assim, pelo amor de Deus, me dá uma... Eu sei, acho um amigo e tal. O meu disco tem, assim, mais da metade, é um super amigo meu que escrevia uns poemas e tal. Eu falei, me dá. Aí ele me deu assim, eu saio fazendo a música na hora. Legal. Porque eu tenho praticado muito isso. E é a sua parte, né? Aliás, você precisa de música, a Natália Rodrigues tem vários sucessos. Ah, é? Poucos sabem de Natália, lá do compositor de Natália Rodrigues. Protagonista! Protagonista que deixa tudo escondidinho, só trabalha e ganha dinheiro. Vamos juntar o seu lado compositor, o lado produtor? Botando as asinhas de borboleta da Mara Maravilha de fora, Natália Rodrigues. Olha, fiquei vermelha, tô me vendo, tô roxa de vermelha. Hoje é o seu dia no Rock Reclame, Natália Rodrigues. Faz de conta que só Millen Cortez e Serginho Rezende não estão com a gente. Aliás, uma galera muito bacana participando com a gente aqui no facebook.com/programa-reclame. Luiz Lui mandando um abraço aqui pro Serginho Rezende, sou fã do Serginho. Sebastião Antônio sempre participando com a gente. A Elis Pedroso também. O Marcelo Zampini, Marcinho Bertoloni,
Então, se você quiser mandar sua pergunta também, participar com a gente. Felipe Machado. Felipe Machado entrou aqui com a gente. Lançou ontem o livro Papo de Homem, Felipe Machado. Tô terminando ele, hein, Felipe? Semana que vem eu dou minha opinião sobre ele. O Toninho Bernardino mandou aqui. Serginho, grande miso, o baterista, produtor, maestro. Tantas qualidades que nem tem espaço pra comentar. Ó, oh, Mili, então chegou antes do Mili, o elogio pro Serginho Rezende. Como é que pode Pessoal, isso? Pessoal, vamos elogiar Mili em Cortázar. Não precisa nem fazer tanto esforço pra elogiar o homem. Tudo bem, gente. A gente sempre toca rock and roll durante os intervalos. Aqui a gente tem que fazer os breaks comerciais. Afinal, se a gente fala de propaganda, a gente sabe que o break é um momento extremamente importante do nosso mercado. E pra homenagear essa pegada rock and roll e esse clima baiano de Serginho Rezende, a gente vai dar uma banda baiana. Vamos de Camisa de Vênus, tocando Tudo ou Nada aqui com a gente. E a gente já volta com o Rock Reclame. Hoje, Mili Cortaz e Serginho Rezende da Comando S com a gente. Fica aí. Aí é bom. Aí sim, hein? Vamos de rock and roll, né? Estamos no Facebook. Pra galera do Facebook, a gente separou. Serginho Rezende foi jurado no Cannes Lions 2019. Na área de rádio, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso nos próximos blocos, qual é o aprendizado, qual é a tendência da produção de som, da criatividade sonora, tem coisas muito além da publicidade por lá. E aí a gente separou, a gente conversou com ele lá em Cannes e mostra pra você um pouquinho do que ele falou. Por lá a gente vai descobrir se já mudou alguma coisa, qual é a evolução da história, dá uma olhada, a gente já comenta. De básico como tendência é que a categoria hoje já se chama rádio e áudio. E eu acho que é prestar muita atenção às diferentes formas que você pode usar o áudio. Eu acho que o The Maze é justamente isso, né? É o Grand Prix que traz essa junção de coisas. Você se comunica por áudio, o device que se comunica com você por áudio, todo o game é no áudio. Então, ele tem uma conjunção de coisas que deixou ele interessante, tornou ele um Grand Prix. Ele tem um sound design muito bem feito, ele tem um cast muito bem feito, ele tem um script muito bem feito. Então, essa junção e esse uso mais globalizado do áudio, ele foi o que trouxe e mostra pra gente como é essa tendência. Eu acho que o Brasil tá bem, ele tinha peças interessantes. Teve muitas peças ali que ficaram vai no shortlist ou não vai. Então a gente teve ali até umas pequenas discussões depois o que vai pro shortlist ou não. Tivemos uma outra peça no shortlist que eu particularmente gosto muito e defendi muito. E tivemos uma discussão grande até se ela ia pegar um leão também ou não, que é a peça da Heineken. E que usa um contexto cultural brasileiro, da história do rugby com futebol e tal, e é muito interessante e tocou muita gente. E, cara, ficou por muito pouco, assim, eram 30 e foram 20 e poucos bronzes, e ela foi a 23ª, assim. Então ela ficou na rabeta e quase entrava. O National Geographic, cara, ela ganhou em craft, em sound design. O que quer dizer? Porque eles usaram o conceito é o craft, né? Você ouve o som do mar e você vai conduzido por ele e no final ele te mostra que esse som foi feito com plásticos que foram tirados do oceano. E na hora que você toma esse impacto e fala assim, repense o seu consumo para que esse não seja o oceano do futuro, entendeu? Então, a base do roteiro é o sound design. Então, essa aí não tinha como não levar. Eu quero dirigir um ato. Voltamos? E o seu olhar. Muito bem. Estamos de volta no facebook.com.br programa Reclame. Um ator que eu. A gente tem 30. Você tem 30 segundos para fazer uma pergunta especial para o Mili Cortaz. Você tem um segundo, dois, para ele responder em 20 agora. Quantos dentes você tem? Eu tenho 64. Muito bom. São 30
32 originais e 32 você comprou depois. Né? Tinha um entregado que falava isso pro meu pai. Falava assim, veja só, seu menino, você com duas carreiras de dente, meu marido não tem nenhuma. Eu já sabia quantos dentes ele tinha. Ok, clima de volta, vocês estão vendo que o clima aqui tá bom. A gente tava comentando, hoje a gente com o Miriam Cortaz, o ator, o homem, o mito, e Serginho Rezende, diretor musical da Comando S. A gente tava perguntando quantos dentes Miriam Cortaz tem no total. 64. Então fica a conta aí. Eu já sabia quantos dentes ele tinha. Duas vezes o Boca de Ouro. Eu fiz uma novela com o Miriam que eu era par dele. Ah, eu era par romântico dele. Divertido. A gente se divertia tanto. E toda vez que chama eu estava sério e que tinha que rir, eu sempre olhava pro boca dele, pro dente dele. Pra eu lembrar quantos dentes ele tinha. Pra eu fazer. Era genial. Não, tem, falando de, no programa de protagonismo, digamos que a boca de Miriam Cortaz tem um certo protagonismo. Já foi assunto isso aí. Assunto bom ou assunto ruim? Assunto bom, comparações boas. Uma vez me compararam um ator com talento e pela boca também. Que, por sinal, é o ator referência pra mim. Foi o maior elogio que eu tive na minha vida, foram me comparar com esse cara que é o John Turturro. Pra mim é o ator que eu mais tenho maior admiração por ele. Demais. Discreto, faz as melhores coisas, nunca tá no lugar... chama foco, atenção, mas tá sempre no lugar certo, dirigindo peças do Woody Allen, o cara é demais, primor. Muito bom. Ah, na ausência de Emerson Souza, a gente vai ter a timeline hoje, as notícias do mercado, as novidades, com ela, Natália Rodrigues. Quem diria, essa é a timeline. Passou na sua timeline. Semana passada teve uma enxurrada de grandes movimentações no mercado com alguns dos principais nomes da propaganda. A maior delas foi a saída de Fábio Fernandes, um dos criativos de maior história da publicidade da FNASCA, Sati, que ajudou a fundar em 1994. A agência passa a ser comandada agora pelo grupo francês Publicis, sem futuro definido. Pois é, quem diria, Fábio Fernandes, um dos grandes e mais premiados diretores de criação, criativos, redatores da publicidade brasileira, fundou a FNASC em 94 e agora vendeu, a gente já estava num processo de venda há muitos anos, agora deixa a operação de vez. Vamos ver quais são os próximos passos do Fábio Fernandes. E essa semana teve muita movimentação. O Ricardo John, por exemplo, que era CEO e líder criativo da JW Thompson, assume a mesma função na FCB, onde já tinha trabalhado por muitos anos. O Sérgio Amado anuncia aposentadoria após 50 anos de carreira e a sua posição de líder no Brasil do WPP, que é o maior grupo de comunicação do mundo, passa a ser ocupado por Stefano Zunino, que era da JWT da América Latina. Ou seja, daqui a pouco a JWT também vai ter muita novidade na liderança. José Boralli, que estava fora do mercado desde o fim do ano passado, assume como diretor-geral da BTC Havas, no lugar que estava vago desde a saída do Marcos Lacerda, da grande mala que teve com a gente há pouco tempo, que agora está comandando a Z+. O que mais, Natália Rodrigues? E a Fiat fez uma ação que chamou a atenção dos espectadores na semana passada durante a novela Dona do Pedaço. A montadora passa a ter Vivi Guedes, a personagem da novela, como sua garota propaganda e uniu parte do conteúdo da novela com um break comercial. Pois é. A influência vivida pela atriz Paola Oliveira apareceu nas cenas originais nervosa por gravar seu primeiro comercial. Na sequência, de forma natural, ela aparece já no break apresentando os carros da Fiat. Essa foi a primeira vez que a Globo gravou um comercial com sua própria equipe em uma das novelas da casa, misturando essa parte artística e comercial dentro do seu próprio estúdio. A ação foi desenvolvida em parceria entre a montadora, a emissora e a agência Léo Burnet TaylorMade. Miriam, você chegou a ver essa ação? Viu a repercussão? Não, vi ainda. Porque a Globo, até então, era super fechada comercialmente em modelos, né? Especialmente nessa mistura de editorial, comercial. E aí, nessa cena, a Vivi Guedes aparece nervosa, é a personagem da Paula Oliveira, porque ela é uma influencer digital, e vai ser chamada para fazer a primeira grande campanha e tal. Ela fala, tô pronta, vamos entrar no estúdio, passa a vinheta da novela como se fosse um comercial, e já começa o comercial de varejo, que vendendo massa, carros da Fiat. Legal. Então, acredito eu, Serginho pode comentar melhor que eu, mas que vai ser uma tendência essa coisa do editorial e do comercial, em harmonia, né, um interferindo no outro de alguma forma criativa, até porque quase não vai mais ter break uma hora, né, com a coisa do on demand, etc.
Eu sempre venho falando há um bom tempo, cara. É, a gente, na propaganda, cada vez é mais conteúdo, né? A gente não sabe onde termina a propaganda, onde começa o conteúdo. Tá tudo misturado. Na música a gente tem muito isso também. É, às vezes você vê uma campanha, por exemplo, a Carol Conká fez há um tempo atrás uma campanha pra NET com uma música que ela não tinha trabalhado ainda. Uhum. E daí fizeram uma versão pra NET e a maioria das pessoas passaram a conhecer aquela música na versão NET e depois que foi descobrir no disco dela. Sim. Ou seja, você não sabe quando é que é do artista, quando não é, tá tudo muito misturado. E a hashtag fica a dica aí, Emílio. Pois é, então... Não, comigo aconteceu uma coisa. No Sétimo Guardião tinha a história da calcinha, do cara que usava calcinha, não sei o quê. E teve uma misturada no meio da novela também, assim. Ele andava pela cidade, ele via, falava, nossa, nunca tinha visto esse outdoor aqui. E eram umas meninas. Ele olhava e falava, nossa, aquela calcinha linda, coisa maravilhosa. Aí ele olhava, ela piscava, ele falava, o quê? Ele fechava o olho, quando ele abria, ele estava dentro do outdoor. E as tinha meninas, alguma marca assim, relacionada? Tinha uma marca relacionada, era um merchan gigante. Legal. De quase um minuto e meio na novela. Mas que criava um sonho desse cara com o negócio da calcinha que voltava pra... No meio de uma cena da novela. Sim. Voltava pra essa cena e ele acordando e falou, ufa, ainda bem que nada... Ela piscava, ele olhava um monte de uma calcinha, ele enfiava no bolso. Quem diria, meu amigo, de galã da novela das oito, vendendo calcinha. Mas é legal, porque desculpa, a Globo tá fazendo... Isso é que é versatilidade. E a gente já te perguntando se ele tinha alguma conexão muito forte com a publicidade. Pô, o cara é vanguarda. Não, mas foi legal isso que você falou. A Globo tá fazendo umas ações bem bacanas. Essa foi uma forma de fazer um merchan mais impactante, assim, sim, inserindo dentro da novela, não parando para falar, estou aqui, né? Não, mas colocando na dramaturgia da novela. O interessante agora, porque nesse caso a personagem saiu da novela, tá no break de outros, exato, né, da programação da Globo. Acho ali bem inteligente, bem sacado. É uma tendência forte. Muito. As rapidinhas do mercado pra gente fechar, Natália Rodrigues. A marca do Walmart vai desaparecer no Brasil, pelo menos das lojas físicas. A Advent, empresa que comprou a operação no ano passado, voltará a usar a marca Big para as lojas da rede na região sul e sudeste, enquanto no nordeste a Walmart passará a integrar a rede Big Bom Preço. Advent promete investir 1,2 bilhão na rede nos próximos 18 meses, englobando também as bandeiras Sam's Club e Maxi Atacado. A comunicação deve ficar a cargo da W Macan. Pois é, o Walmart, que é um grande gigante nos Estados Unidos, aqui loja física vai voltar a ser Big. E vamos ver para onde vai, porque tem muita loja, inclusive, e essa rede é bem grande, vamos ver para onde vai. Para quem é do mercado de comunicação, especialmente, nos dias 23, 24 e 25 de agosto, acontece no Guarujá a 10ª edição do Fórum de Marketing Empresarial, um dos principais encontros anuais entre os líderes da indústria. Esse ano o tema é o Marketing Humano das Marcas, recebendo profissionais como Hugo Rodrigues, da W Macan, Camila Costa, da IDTVWA, Sara Buckwitz, da Mastercard, que já esteve aqui com a gente também no Rock Reclame, Leandro Espósito, do Waze, entre outros. O evento, que vai homenagear Air Rey da BTC, Luiz Sanches da UMAP e Márcia Esteves da Grey, no hall de ícones da propaganda, tem a curadoria do nosso queridíssimo Marcos Quintela, também presidente do grupo Nilcom, e é realizado pelo LID, junto com o jornal Propmark e com a Donis Alonso. É, vão ser cerca de 300 líderes da indústria, entre presidentes, dirigentes das principais marcas, agências e veículos do mercado de comunicação, juntos, falando sobre as principais tendências de mercado. E o Reclame vai estar lá, então fica ligado no @ Programa Reclame, Facebook, Instagram, e também aqui no Rock Reclame e no Reclame lá no Multishow, que a gente vai acompanhar as principais tendências desses grandes líderes discutindo no Fórum de Marketing Empresarial. E se você é um desses líderes, dá tempo de estar lá também no Guarujá. E vale a pena. 10º evento, eu já tive, participei de uns 7, 8, é muito bacana, tem muita coisa bem interessante por lá. Voltando para os nossos queridos convidados, o ator Milen Cortazzi, Serginho Rezende, diretor musical, comandante, o cara da Comando S Áudio. Vou bater um papo aqui com eles sobre esse universo criativo. Diga! Queria saber do Serginho. Que está comandando só Toca Top. O que é top para ele musicalmente hoje em dia? Não é o que se vende, o que é top musicalmente para você hoje em dia. Essa discussão no Brasil é grande. Cara, eu numa rádio rock, então... Eu vou te dizer a minha sincera opinião. Música top é aquela que te emociona.
O que te emociona hoje em dia? Depende do momento. Boa. O que me emociona em Salvador, meu amor, comendo um acarajé, é aquele pagode baiano, cara, é bom pra cacete. Sim. Tomando uma cerveja, aquilo é maravilhoso. Agora, em casa, tomando um vinho de viagem. É a música que te toca. Ela pode ser rock, pode ser samba, pode ser... E eu vou te falar uma coisa, a experiência com o seu toca-top tá sendo a coisa mais interessante pra mim, porque é um tapa na cara. Assim, quando você... Eu, como diretor, muitas vezes, eu nunca ouvi aquela música e muitas vezes eu nunca vi aquele artista. E daí, tem quando uma legião de fãs, uma legião de... Um acorde, todo mundo canta. Todo mundo canta a música inteira. Você fala assim, a coisa mudou e a coisa tá mudando muito rápido. Quem que tá certo? Eles ou eu? É, tem música de nicho no Brasil lá. Que é... Porque teoricamente a gente vive na nossa bolha, né? Então é o nosso ritmo, é a nossa musicalidade, é um lugar... E que às vezes, muitas vezes, não chega até aqui e que chega em outros lugares. Por exemplo, o Pará tem milhões de cantoras, sim, cantores incríveis e que a gente não se ouve aqui. A gente vai descobrir quando vai num programa desse o que é, ou quando todo mundo começa a cantar e vira um hit, né? E tem uma coisa, tem uma pesquisa que foi feita em Londres, que os caras chegaram à conclusão que é o seguinte: depois dos 30 anos, você não põe mais artista novo no teu playlist. Uhum. Você pode colocar uma exceção, algumas pessoas são mais ligadas com música, mas isso é pesquisa. Uhum. É, tem a curva, a maioria, tem as exceções. A maioria, depois dos 30, é aquela velha história, nossos ídolos ainda serão os mesmos. Uhum. A gente gosta daquilo que está lá de trás, ou alguém que vem representando muito bem aquilo que a gente adquiriu lá atrás. Uhum. E quem é a massa da música? Quem é a... É a tchuminha do 20 anos, cara. Que é o que a gente vê bombando. É quem acessa pra cacete, é quem dá play, é quem vai pra balada e toma cachaça e paga no festival. É aquela coisa que fica 3 dias lá. Um universo, teoricamente, hoje, no sertanejo universitário. E a música que emociona eles. O que que é? O que que é o axé? Uhum. É um catalisador da folia, cara, do beijar na boca. Ninguém de ninguém, da tá liberdade, valendo tudo, né? Da liberdade. A música é apenas um catalisador, as pessoas não estão ali o tempo inteiro assistindo, cada vez menos, está todo mundo olhando qual é a boca que vai beijar. Muitas vezes o sertanejo é só... também é isso. O tema do sertanejo é vamos beijar, até cair, vamos, agora eu estou solteiro, traídos. Vou pegar todo mundo, você me traiu, agora... Quer dizer, é o catalisador dessa história do tipo... Diferentes emoções da, jovens. Dessa galera. Então, essa música é boa para isso. Pro cara tá lá, 10 mil pessoas, sei lá, churrasco, fogo de chão, sei lá. É, não é o meu. Mas você como diretor musical de um programa na TV Globo, só toca top, qual que é a sua função ali? Trazer aquilo que a audiência tá procurando, que vai dar mais audiência? Ou você consegue fazer um mix ali de... Vou tocar o axé, mas eu também vou tocar rock, também vou tocar música eletrônica, como você... O programa tem como função, sim, tocar tudo que é top do Brasil. Então, assim, precisa estar ranqueado. As exceções são as apostas, são músicas que estão vindo ranqueadas, ou músicas de artistas que são, com certeza essa música vai vir, então tem um porquê disso. E o artista da semana, que são aqueles classicãos, como foi o Magal há pouco tempo atrás, uhum. Capital Inicial e tal, são artistas tops e que vão lá cantar seus clássicos. Uhum. Mas tem que ser ranqueado. Isso vem de dados, é. Né? Não é uma coisa de achismo. A minha função não é determinar quem vai e quem não vai. Tem todo um time, tem toda uma equipe, tem todo um mecanismo que é montado para isso e não depende da gente. A minha função é ter uma banda e cuidar para que a gente faça a versão ao vivo daquele artista. Com a minha banda, com o meu arranjo, cuido de toda a qualidade sonora, pré-produção, entre em contato com os artistas, receber, às vezes tem alguns VS que a gente chama, por exemplo, tem quarteto de cordas, a gente não tem lá
a gente traz e faz tocar junto com como eles fazem no show ao vivo deles. Por exemplo, a Ludmilla, às vezes ela manda para mim os beats, algumas coisas eletrônicas do funk. A gente soma junto com a nossa banda. A gente faz uma produção DVD por semana lá. Você cuida do negócio para sair, para quem está ouvindo, achar que é quase um CD perfeito ali. Na verdade... Independente do estilo, do ritmo, de quem gosta, quem não gosta. Eu sempre digo para a galera que assim, a melhor banda que aquele artista já teve para tocar ao vivo. Demais. E a gente ouve bastante esse elogio, assim, do tipo, caramba, tá melhor do que minha banda. Às vezes, pô, quero levar essa banda pra tocar comigo. Isso aí é objetivo cumprido, saca? É manter a energia, é fazer aquela coisa acontecer ali com a banda ao vivo, dando play bonitão pra todo mundo. Demais. Miriam Cortaz, e você, musicalmente, quem é você? Ah, eu gosto de tudo, né? Sou um cara bem educado musicalmente, assim. É o que ele falou, é o que você gosta, é o que te leva naquele momento. Que momento você está agora? Momento agora, nesse momento, assim, tô tentando resgatar algumas coisas, assim, Joy Division, TSOL, que é umas coisas da minha época que eu andava de skate, que era um lugar que eu não mexia. Voltei aos CDs, que é uma coisa que eu não fazia. Organizei alguns CDs, alguns eu dei e fiquei com alguns e tô fazendo uma coisa que eu não fazia no digital, que é escutar uma coisa do início ao fim, assim, sabe? Pegar um play e escutar aquele disco do início ao fim, às vezes lendo o encarte, entendendo quem toca com quem, tem uma história tentando inteira, fazer um cruzamento com outros. Eu fico observando muito meu sogro, né, cara? Meu sogro é um cara que ama a música, assim. E ele senta tardes e tardes, tem um som maravilhoso na sala dele. E ele passa tardes e tardes ouvindo e cruzando o saxofonista que tocou com o Walter Vanderlei, que agora tá tocando com o fulano de tal, sabe? Uhum. E ele fala, olha só, agora ele vai entrar, olha aqui. Pô, eu acho isso genial. Eu tenho muito pouco tempo para fazer isso, mas o pouquinho tempo que eu tô tendo agora, eu tô tentando aproveitar. Eu acho que o digital fez isso com a gente, né, cara? Essa ilusão de que, pô, a gente pode levar para qualquer lugar, pode fazer tudo em qualquer lugar. Eu, por exemplo, sempre sonhei em levar meu laptop pro parque e compor uma música lá, mas, cara, isso não é verdade, isso não acontece. E aí, quando você tem 50 mil músicas no teu celular, você pode ouvir tudo, você acaba não ouvindo nada. Então, eu até digo o seguinte, cara, eu não consigo perceber a diferença do som de um CD pro disco, não? Eu não consigo. Eu acho que o que o vinil fazia com você é o seguinte, ele te obrigava a sentar na frente do som. Uhum. Ele te obrigava a parar para ouvir. É um porque ritual. Acontece comigo assim, eu tinha CDs no carro que eu ouvia, e aí ia dirigindo para lá, para cá, eu enjoava daquela música, porque você tá fazendo outra coisa. O vinil não tem como você ouvir no carro ou em qualquer outro lugar, a não ser na sua própria casa. Não tinha, você tinha que parar, pegar, abrir... Então você pagava uma grana por aquilo, você valorizava, você não tinha tantas opções, então você repetia. Como você é que você vê degustava. Essa volta do vinil hoje em dia? Porque tá uma onda onde tá se tendo e os cantores, enfim, estão produzindo. Voltou a ser um mercado. Voltou, né? A ser um mercado, e um mercado caro, né? Porque tem vinil de R$300, R$1.000. Eu fui ver um vinil R$1.200, eu fiz uau! Como é que você vê esse lugar, essa volta no meio de tanta tecnologia e tanto um movimento tanto de internet, de consumo mais rápido? É o caminho de volta, tá todo mundo descobrindo, cara, que é muito mais legal fazer como o sogro do Miriam, sentar e ouvir a música. É isso. Aí quando você vai pro Spotify ou algum streaming, você tem 50 mil músicas, você fica clicando, dali, daqui a pouco ele já te joga para um outro lugar, põe um artista que você não estava ouvindo. E eu acho que o vinil ele faz isso com a gente. Vai, para, senta, não mexe, não dá se pra mexer, pular a agulha vai pular, sabe? Fica aqui, concentra. Respira na música. Não fica na música e na rede social e mais 50 mil coisas ao mesmo tempo. Acho que isso é um grande benefício. E eu acho também, na gravação, que a gente sempre discute, né? Pô, gravar em fita de rolo ou gravar digital, o que a gente perde? E eu acho que a gente perde coisas que a gente não percebe. Por exemplo, quando você gravava em fita de rolo, acabava o teu tempo. Primeiro, você tinha que tocar a música inteira. Você errou. Para fazer emenda é muito complicado. Você vem pelo meio e aí o guitarrista errou, faz de novo. E daí, quando você acaba e quer fazer outro take, você tem que esperar, rebobinar. Você para, pensa, concentra, porque você vai de uma vez só. Então,
tudo isso se insere na música. No digital é tatum, vai de novo, foi só o refrão, agora só um pedacinho. E junta tudo. Aí tem músico, cara, tem uma, agora tem uma super tendência dos caras gravar já com autotune na ponta, o que é? O afinador de voz. E aí virou um efeito, essas coisas, é o autotune na ponta, ou seja, o cara sai cantando... Qualquer pessoa então pode cantar hoje em dia, é isso? Pior, o cara sai cantando sem saber a melodia que ele tem. Quando o autotune, ele joga tudo pra dentro da escala. Então, tudo que você cantar, na resultante, tá dentro da harmonia. Rapaz, onde eu compro isso? Porque meu sonho desde pequeno era fazer musical, cantar, solar. E eu sempre nunca tive coisa. Onde eu compro isso? Virou uma técnica. Uma chance. É? Virou uma técnica, virou um estilo e tal. Mas assim, tem gente que usa de outra forma. Você não tá pronto pra música. Você não tá respirando a música. Você vai lá e grava ela. Aí, pô, ficou bom esse pedaço, você lupa o pedaço. Puta, a execução não foi boa, você edita, reposiciona o tempo, a bateria tá meio fora do tempo ali, edita, corta, lupa. Quer dizer, cadê a alma? Cadê a respiração? E cada estilo você tem que respirar com a música. Um dos estilos mais difíceis de tocar é reggae, na bateria. Eu sou baterista. Tecnicamente, é um dos mais simples. Sim. Mas você percebe na hora se o baterista de reggae ele toca reggae ou não, porque é a respiração. Tem o feeling é quase que técnico, né? É. E daí quando você vai pro digital, é tudo muito tá, tum, tum, tum. O cara grava daqui, o outro grava de lá, um grava um pedaço, outro grava outro. Lupa. Pega da internet um loop, cola. Vira. É uma colagem. Vira uma outra coisa. Que eu não estou dizendo que é bom ou que é ruim. E cria, sim, um novo estilo. Mas não que necessariamente pessoas com muito talento... O resultado é igual, só os caminhos são... Vira uma outra coisa. Mas tem determinadas músicas, cara, que necessita disso. Necessita dessa respiração. Sim. Desse tempo. Precisa desse tempo. Um rock... Serginho, como descobrir isso? Ter feeling para descobrir qual tem a necessidade de voltar e de respirar. E qual pode ser digital... É uma questão de feeling. É feeling, cara. Essa semana teve lá na Comando um produtor, um brasileiro, 22 anos, de filhinhos, que tá morando em Nova York, produzindo música lá, rap. O cara pegou 13º no ranking da Billboard, uma música que ele produziu, duplo diamante na música. Ele não tem a noção de tom, cara. E ele tava voltando, ele falou, cara, o cara tá inserido no rap. Então ele entra na atmosfera, ele consegue recriar a atmosfera. Não é técnica, não é, que acorde é esse, que nota é essa, que vai, que volta. Sim. Não, cara. Puta, tá soando bem pra mim. Fez sentido, né? Fez sentido pra mim? É isso. Então, assim, de tanto o cara exercitar aquela história, e aí eu fui ver um make-off. Mas isso é ruim? Isso é demais, cara. Demais, né? Tem um monte de músicos que não sabem o acorde que está dando. Por exemplo, um amigo meu me contou, e eu acho que o João Bosco começou a tocar com 27 anos de idade. É um dos caras que faz os acordes mais complexos no violão e ele não sabe o nome daqueles acordes. É feeling, cara. Fez, ficou bom, é isso. Casou com a melodia, é isso. Eu acho que assim, a gente primeiro aprende a falar. Depois a gente aprende a gramática. E música, eu acho complicado, cara. Você querer aprender primeiro ler. Gramática. Você vai ler para depois você interiorizar. Você tem que jogar de dentro para fora. Ô, Milen, quando você cria um personagem, você, dependendo da atmosfera que esse personagem te leva, você tem um tipo de som específico para uma criação ou para conduzir a linha desse personagem? Tem um tipo de música. E tem esse cara, claro. Eu escolho sempre uma música. E ele vem através porque do a nossa função é dançar, né? Sim. Ele falando de respiração, eu fiquei até emocionado ele falar, porque... É total. A gente é respirar. Sim. A total. Diferença de um ator bom para não é o que respira e o que não respira. É. É simples. É muito, e é muito difícil isso. Soa simples, né? Soa simples, mas é muito difícil isso. E a música, ela eu construo tudo pelo corpo. Vai do corpo para um outro lugar. É diferente. Por isso que a televisão às vezes é um desafio para mim. Porque te colocam num lugar que não vai o corpo. E eu preciso
do corpo para dar leitura de tudo aquilo. Eu estou aprendendo o caminho inverso para tudo isso. Em alguns momentos é onde, como usar meu corpo naquele lugar. Porque eu sou um cara de feeling, com técnica. Aprendi a ter técnica não para me aprisionar, mas sim para me libertar. A técnica está aí para isso. Se tiver o contrário, está errado. Né? Mas a música ela é bastante... Cara, não, pra, na minha opinião, não existe uma arte mais completa. Né? Faz tão Você chora, você hora. Sente tudo. É, é na hora, é. Te leva para um estado, de um lugar temporal. Que as artes plásticas não fazem isso, a gente não faz isso. Olha, não, é um negócio que faz... E mesmo o cinema, né? Que nasceu mudo com música. Exatamente, mas é, exatamente, exatamente. Muito bem, já falando de música, vamos tocar música então. Já que a gente está aqui com Milen Cortaz, ator, e Serginho Rezende, diretor musical do Comando S. A gente vai falar um pouquinho dos papéis mais sensíveis de Milen Cortaz no próximo bloco. E vamos descobrir se o homem chora ou não chora. Então vamos de The Cure com Boys Don't Cry para começar essa história. A gente já volta com o Roger Club. Muito bem, vocês aí no facebook.com/programareclame ou no Facebook da Kiss. Com certeza se lembram do grande Fábio, um dos personagens icônicos da carreira de Milen Cortaz. A gente tem um trechinho de um minuto de Tropa de Elite, onde alguns clássicos aparecem ali da participação dele. Tropa de Elite 2, quando aspira a volta para a equipe dele. Dá uma olhada, a gente comenta daqui a pouco com o Milen Cortaz. Segura aí que vai. Minha buba. Esse personagem é minha buba. Mas é uma ótima bomba. Né? Mas... Vai com aquele sorrisão lá. Olha lá, 64 dedos. Aliás, um abraço pro Everton Silva. Tá perguntando cadê o Emerson. O Emerson, meu, tem um problema no retentor do Emerson. Ele tá resolvendo. Tá pronto. Então vamos lá, agora sim. Vídeo de Milen Cortaz em Tropa de Elite. Pô, que massa ouvir falar de música. Caveira vai foder nossos esquemas aqui no batalhão, porra. Mete na primeira operação, toma um tiro, uma bala perdida, um fogo amigo e pronto. Enterra com os militares, porra. Escuta só, você foi muito bem recomendado neste batalhão, mas que comanda aqui sou eu, porra. Porra, tu vai foder nosso que esquema. Que fuder o esquema aqui, porra. Vai dar merda, que é, Fábio? Mário? Porra é essa? Tô falando, não pode botar o dedo no Caveira, porra. Ordem minha. É meu amigo. Salvou minha vida uma vez. Vou encostar esse bunda rachada aí no canto, esquece essa merda aí, porra. Fudeu meu batalhão aqui. Pede pro capitão entrar aí. Por sua conta e risco, hein, comandante. Permissão pra me apresentar, coronel. Que satisfação, aspira. Genuína que tem de entre fazer chora, um e o próximo. Você sofre sozinho, ouvindo você. É isso, né? Vocês lembram, né? Vocês lembram de lidar, cara. Fábio, o Milen tava brincando que é a buba dele, é o personagem histórico. É, Carandir, a gente vai falar um pouquinho mais deles com todo mundo ouvindo quando a gente voltar pro rádio. Faltam 2 minutinhos. E... Mas é que passa muito, né? Mas o filme é, foi então... em 2007, cara. É, e o primeiro, então. Você imaginar que faz 12 anos que passa quase todo agora, dia. É quase um. E fez é um negócio muito grande. É quase uma gota, né, de enlouquecer. Ele, como primeiro baque, ele foi mais forte que Central do Brasil e que Cidade de Deus. Ele foi um porradão, assim, o filme. Porque o filme tem muita verdade, cara. O grande barato do Tropa é que o Tropa não tem mentira. Nem no tamanho do cadarço. O tamanho do cadarço é padrão, a calça tá no lugar certo, o cinto tem a medida certa. Essa, cuidado com uma realidade. Boa história é contada porque prima pelos detalhes. Então, não adianta, não interessa o que vocês estão vendo, interessa o que eu sei. E aquilo me faz, de alguma forma, me movimenta, muda a minha respiração e Sim, muda o meu comportamento. Você abre uma gaveta, tem 30 papéis, não interessa qual, é diferente se abrir e tá vazia. Tem um peso, tem tudo. É Rodrigo Pimentel? Pimentel. Fez agora um outro que seria... Intervenção, né? Praticamente a continuação... do Tropa, mas aí parece que Padilha não quis, enfim, teve uma coisa que virou um outro... Quer fazer o 3, que virou né, um outro lugar. Você acha que é, mano?
Você acha que vai ter assim, esse lugar? Ou não tem ninguém no filme. Para você ter uma continuação do filme, você tem que ter pelo menos alguém. Não, de história, de condução do que é essa realidade. Não li. Não tenho a menor ideia. Não tenho a menor ideia do que pode ser. Porque assim, o Padilha, apesar de... Pô, o cara é inteligentíssimo, né? Ele sabia muito bem do que ele estava falando ali. Mas nunca se imaginou que era um filme grande, era um filme pequeno. Era quase o pior. Esse processo de vocês? Mesmo, era quase o pior. Deixa só, a gente vai ter muito falar isso no rádio. Só aproveitar que a gente está no Facebook com 40 segundos. A Neia de Mirassol mandou: com certeza a expressão corporal é essencial no teatro, na música. Sou sua fã, manda um abraço para a Neia de Mirassol. Oh, Neia, obrigado. Não me deixou sozinho. Você elogiou, tá ligado? Obrigado. Oh, escrever toca aqui em homenagem ao bigode do Mino. Cara, na época de tropa também tava com o bigode de português. Mas era um bigodão, né? Mas você tá com um bigode responsa também. É por causa do papel ou da... É por causa do personagem, É do filme do Fernando Sanches. Mas você curte um bigode também? Ou curto, acho massíssimo o bigode. Acho massa. Né? Vamos voltar, a gente vai ter os achados de Natália Rodrigues e a gente continua esse papo. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, comigo Karen Novas, Natália Rodrigues, a ausência de Emerson Souza e Rodrigo Branco aqui com a gente, batendo um papo com Milen Cortaz, ele mesmo, o eterno Fábio e Serginho Rezende, comandante da Comando S Audio, uma das grandes produtoras do mercado brasileiro. A gente começou aqui nos bastidores o papo inevitável de Tropa de Elite, a gente vai continuar aqui daqui a pouquinho, mas chegou a hora das descobertas de Natália Rodrigues, é a hora do Nat Descobre. Nat Descobre. Rock Reclame. Cara, na verdade eu não descobri. Na verdade eu acompanho há muitos anos um grupo de dança contemporânea que é de Belo Horizonte, que eu sou enlouquecida, que é o grupo Corpo. Grande grupo. E eles estão em cartaz em São Paulo, e aí eu não podia deixar de não assisti-los, de não ir vê-los, porque eles são geniais. É um estudo assim, para qualquer pessoa que respira, como nós estávamos falando, que sente, que trabalha com música, com arte, enfim. Eles estão apresentando uma dança que é em homenagem a Gilberto Gil, feita toda musicalmente pelo Gil. Eles vêm, é uma companhia que já vive há 44 anos, viaja muito o mundo e sempre fazendo coisas muito brasileiras, muito voltadas para o afro. Eles fizeram ano passado um espetáculo chamado Gira, que era feito todo em cima do candomblé. É uma experiência única. Ir assisti-los. Eles estão em cartaz até o dia 18 no Teatro Alfa, que fica na rua Bento Branco de Andrade Filho, 722. Estão em cartaz de quarta a sexta às 8h30 da noite, sábado às 8 da noite e domingo às 6 da tarde, até o dia 18. Gente, deve estar esgotando, se já não está esgotado, mas quem gostar de dança vá conhecer, quem não conhece e quem conhece, veja, porque tá maravilhoso. Não, o Corpo é uma referência fora do Brasil, inclusive, de dança. Então deve ser um espetáculo lindo. Vou tentar correr atrás aí. Muito boa a dica de Natália Rodrigues. E tem mais uma, né, Nath? Tem o livro do meu espetáculo, Caros Ouvintes, que foi lançado essa semana. É um espetáculo que já está em cartaz já desde 2013, que fala da transição da radionovela para telenovela no meio da ditadura. E aí agora nós lançamos, devido ao sucesso do espetáculo, foi lançado o livro escrito pelo Otávio Martins, que é o mesmo autor do espetáculo, e está sendo vendido em todas as livrarias. Que demais. Quem quiser assistir, a gente deu essa dica semana passada. Caros ouvintes, no Teatro Renascença, aqui pertinho da Paulista, em São Paulo, sexta, sábados e domingos, com Natália Rodrigues em cena, então já só por isso já vai. Protagonista! Protagonista, mocinha de novela. Muito bem, muito bem. Serginho Rezende, Milen Cortaz. Milen, a gente começou esse papo do Fábio no Tropa de Elite. Acho que assim, que eu me lembre, o primeiro papel que eu vi, descobri Milen Cortaz assim, de destaque, foi no Carandiru,
mas eu acho que foi um divisor de águas o Tropa 1 e o 2 também. Como é que foi pra você, seu Fábio? O Tropa de Elite foi um fenômeno, né? Mudou, assim, acho que coroou a vida de muita gente ali. Acho que da equipe inteira, né? Todo mundo ali, de alguma forma, deu um up depois desse filme. Filme polêmico, feito com muita verdade. Esse filme que vazou, né? Ainda aconteceu essa divulgação espontânea, foi que é a coisa mais maluca do mundo. O embrião do viralizar no cinema. Exatamente. E o filme é bom, né? É bom de verdade, ele tem a qualidade dele. Vocês esperavam que fosse fazer de maneira esse nenhuma, sucesso e essa mudança na vida, na sua, né? Porque é um divisor de água na sua vida, na vida do Andrezinho, Ramiro, Padilha. Do Padilha. André Ramiro teve com a gente aqui também. Não fazia ideia. Era um filme pequeno, não era um filme grande. Era um filme de uma galera, uma preparadora de ator, um cara que estava migrando do documentário para ficção. Era uma coisa nova para todo mundo, uma vontade de fazer, contar essa história. Eles dominavam essa história da segurança pública, eram engajados a isso, estavam bem estruturados para falar sobre isso. Tinha um material muito grande na mão e fizeram. Aí tiveram essa sorte, né? Como foi para vocês essa preparação? Porque eles tinham esse material, mas vocês, atores, precisavam entrar nesse universo para poder fazer com tanta verdade, com tanta sabedoria. Como é que foi isso? Foi puxado, assim. O nosso trabalho foi com a Fátima Toledo, que é a preparadora de ator que a maioria das pessoas trabalham, e ela faz um trabalho muito duro, assim, com a gente. É um trabalho emocional, um trabalho psicológico. Ela te leva para um lugar, quando você vê, você é. Você tá lá. Então, foram meses de trabalho para começar a filmar. E foi quando começou, a gente era, né? Não tinha mais uma discussão. Ninguém pensava como ia dizer aquele texto. A gente só falava aquilo. Uhum. E muitas coisas a gente tomou... A gente pôde trazer para nossa boca e falar da... fosse a melhor maneira possível pra gente. Assim. Muita eu nunca li o roteiro, pra te falar a verdade. Uau. Eu nunca recebi o roteiro do Tropa de Elite. Eu nunca li ele. Eu era conduzido no ensaio. Todas as cenas que eu fiz, eu nunca li. Eu fiz durante os ensaios, e aí quando cheguei na locação, que tem um cheiro, tem uma atmosfera, tem uma temperatura, tem um barulho, tem tudo isso. Uma pegada quase teatral. É, eu peguei tudo aquilo que eu sabia e dividi com aquele outro ator, com aquele outro, com aquele lugar, e saiu aquilo que era pra sair. Um e dois, foi do mesmo jeito, ou do um pro dois mudou muita coisa? Do dois, foi engraçado porque assim, o dois, todo mundo já sabia o que tinha acontecido com o primeiro. E todo mundo tinha uma expectativa, cada um no seu personagem. E eu fui sendo conduzido durante os ensaios quase nada, ficar ali num canto. Uhum. Aí um dia eu perguntei, eu falei assim, mas o que que eu sou? Aí a Fátima falou pra mim assim, ah, você é um cara que fica ali assim. Aí... eu falei, tá bom, então vamos lá. E aí ela foi brincando com essa informação, que na verdade ela cutucou e foi conduzindo pra isso. E foi me levando pro 2, para aquele lugar que ele termina. Sim. O único sobrevivente naquela história inteira. É, e o 1 um você é um coadjuvante de destaque, e o 2 você já tem um protagonismo bem maior e acaba tendo... Todo mundo fechando. Acha que é o primeiro que vai cair, né? Desde o primeiro filme, é o primeiro que vai cair. Não, é o cara que sobrevive, o mundo inteiro. Quer dizer, ele é um cara que... é o único que não pode morrer, ele sabe tudo. Ele, o esquema funciona por causa dele. Não tem outra saída. Você, assim, Tropa de Elite transformou assim, memes falados, várias frases icônicas que o pessoal responde, repete até hoje, talvez gente mais nova que nem sabe que vem dali. Tem uma especial que você goste mais que saiu da sua boca ou do Rocha? Tem algumas clássicas, tem algumas frases de Tropa de Elite que você usa no dia a dia, assim? Tipo, eu nunca uso. Nenhuma. Você me fez uma pergunta agora que eu não sei se eu escolhesse alguma, eu escolher talvez, fechando o olho assim, essa porra não é mais minha.
Alô, fala meu amor. O telefone toca e fala, pô, essa pica aí não é mais minha, essa pica é do Aspira. Caraca, meu amor. Eu só perdi porra nenhuma agora, entendeu? A mina dele. A minha predileta do Fábio é quer me fuder, me beija. Quer me fuder, me beija. Que na verdade agora eu tenho que dar os créditos pra pessoa que essa história que me contou, na verdade, foi o Adriano Garibe, que é um outro ator, que me contou essa história, que na verdade viu dois caras discutindo cara a cara, aquele negócio de discutir, e um gritava, e o outro quieto, aí de repente o cara gritava e o outro fazia assim, ó. E uma hora o cara parou e falou, que porra é essa? Ele falou, velho, quer me fuder, ó, me beija. Maravilhoso! Eu achei genial. Se você for ver lá, eu faço isso pra ele, só que eu faço de costas, eu não sei se pega. Porque ele começa a falar, eu falo assim, ele fala, que porra, quer me fuder, me beija. Então os créditos dessa frase... É do Garibe. Coube perfeitamente, vira cultura popular. É. Serginho, a gente falou que você foi jurado do Cannes Lions, o maior festival de criatividade do mundo. Pouquíssimos brasileiros participam. Nata da publicidade, literalmente. Você jogou rádio, a categoria de rádio e áudio, que é a categoria que destaca como projetos sonoros, tanto da publicidade tradicional quanto de novas áreas, vão bem criativamente. Queria que você falasse pelo menos de uma grande tendência que você viu lá, e eu queria fazer uma pergunta específica de podcast, que agora virou a febre. Não é uma coisa nova, podcast é uma coisa super antiga, mas agora voltou a ser novo e todo mundo quer fazer. O quanto é uma tendência, quanto é modinha, o que você vê dos podcasts? Olha, cara, eu também sou aquele cara que eu não costumo ouvir podcast. E tá me chamando muita atenção. Dia sim, dia não, a gente recebe algum tipo de ligação ou e-mail querendo orçar pra gente produzir podcast, se a gente produz podcast ou não. E isso tem me chamado muita atenção. No festival, que é a categoria rádio e áudio, então a coisa ficou muito mais ampla, não é só rádio. E teve uma hora que a gente estava ali discutindo, que a gente ficava o dia inteiro rodando, tinha um intervalo para almoço e lá dentro do próprio palé dos festivais ali, tinha sempre uma mesa redonda com 10 lugares, que eram uns 10 jurados, e costumávamos ficar todos juntos ali, até porque é uma experiência maravilhosa, né? Só você de brasileiro? Só eu, tinha o Ícaro também, que estava indo pelos Estados Unidos, sim. Mas, assim, gente do mundo inteiro, aquela discussão profunda até, e muito bacana, né? Com pontos de vista completamente diferentes, e chegou uma hora que chegamos a uma conclusão muito interessante. A gente está num momento também no rádio ou na propaganda, dos extremos. O que é que eu quero dizer? Ou são os 15 segundos dos stories, ou é série. Ou é o mensagem rápida, ou é o podcast. Sabe? O meio está achatando os 30 segundos, os 60 segundos. As coisas estão ficando mais interessantes, ou numa ponta ou na outra. E aí eu comecei a pensar sobre isso, porque, cara... Eu, assim, ou a gente quer um negócio que dura... Às vezes eu vou ver alguma coisa, puta, tem 2 minutos, tá? Não, depois eu vejo. Ao mesmo tempo, a gente tá vendo sério o tempo inteiro. 15 horas, a gente quer ver coisa de 15 segundos ou coisa de 15 horas. Uhum. Então, isso me chamou muito a atenção, essa tendência para onde as coisas estão indo. E não, aí eu comecei a abrir um pouco mais o leque. E não é só no som, não é só no rádio, no podcast, é na vida como um todo. Sem dúvida. O Grand Prix, inclusive, também mostra uma outra tendência, que é a coisa da interação por voz, né? Que a gente tem hoje o Google, a Alexa da Apple, etc., que você vai falando com os assistentes de voz, que os celulares têm e também já tem, especialmente nos Estados Unidos é mais popular, o assistente mesmo, um produto físico. O case foi de Westworld, que você era praticamente um videogame que você só levava por voz, baseado na série de Westworld, que é uma série super famosa. Como que você viu essa escolha do Grand Prix e essa tendência de reconhecimento de voz, essa coisa de 3D, o áudio muito além do áudio do WhatsApp? Assim? O que a gente percebe, assim, e vinha muito essa pergunta, às vezes a gente via alguma peça interessante, vinha uma pergunta sempre, mas isso é novo? A
A gente tinha alguma coisa de... Já vimos alguma coisa nesse sentido? Uhum. O festival, ele busca justamente a inovação. Uhum. Né? Alguma outra forma de comunicar, alguma forma de conectar a marca com as pessoas, enfim. E, então, a gente via muito essa pergunta lá. No Grand Prix, a gente tem uma coisa extremamente inovadora e tudo muito bem feito. Sabe, o roteiro era muito bem feito, o cast era muito bem feito, o sound design, mixagem, o conjunto da obra era muito bem feito. E aí, era um jogo que você, por voz, que era aquele assistente, o Alexa, uhum. que você jogava por voz, ele comunicava por voz, então era tudo com som. Ele tirava a pergunta, você ia respondendo, de acordo com a pergunta, você ia participando da história. Né? Participando da história, ou seja, é tudo muito bem feito e tudo conectado com o som. Mas tem uma coisa muito interessante que eu percebi, e às vezes a gente, né, dessas que eu também já produzi durante esses anos que a gente vai escrever, tem sempre essa preocupação com a questão cultural. Então, por exemplo, eu vou julgar uma peça da África do Sul. Você tem que entender o contexto cultural. Sim. E tinha uma peça lá que levou ouro, por exemplo, que levou porque explorou o contexto cultural. Então, eu acho que assim, uma dica que eu tenho, que eu acho que a gente precisa fazer mais, é explorar o nosso contexto cultural. Não fugir dele, e aí a gente empastelar e ficar com uma coisa um pouco mais universal, sabe? Eu acho que explorar isso é muito bacana. Teve uma campanha de rádio que foi muito bacana, que era... Foram duas muito legais. Argentina. Aquela história do River com Boca Juniors, que a final vai ser aqui, vai ser ali, blá, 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 blá. Os caras fizeram um spot que era o seguinte: bom, se o jogo for em Barcelona, a passagem vai ser assim, o pacote vai ser não sei quanto. Se o jogo, não, mas o jogo agora não vai ser, vai ser em Dubai, então o seu pacote vai ser... O rádio usou esse contexto. Uhum. E aí os caras saíram brincando, porque assim, foram trocentas cidades cogitadas. E a cada vez que cogitava, os caras soltavam um spot novo. Com um pacote de turismo para isso. Aí teve uma outra que os caras estavam brincando com a coisa do câmbio. E era muito interessante que era um casal, chegou em casa e falou: nossa, fomos roubados, levaram aqui nossas joias, levaram nossas coisas, levaram nosso nome. Peraí, que dia que o cara roubou? Se foi na segunda-feira, o câmbio tava tanto, puta, foram tantos pesos. Pô, mas se foi na terça, foi tanto. Quer dizer, o cara tava brincando com a história do câmbio. Cambial da Argentina. E isso chamou muita atenção, ou seja, usar mais esse contexto cultural. Sem dúvida. Você não precisa da imagem, já que o som, assim como a música, tem uma importância fundamental. Miriam, a gente está quase chegando no final do programa. Vamos lá. A gente falou muito desse lado polícia e ladrão, né? De Carandiru, tropa de elite, etc. Mas você tem muitos personagens também que fogem bastante do tradicional, esses personagens mais complexos. Eu acho que, falando de grande mídia, a gente teve o Sétimo Guardião com o delegado e a história de usar calcinha, foi uma polêmica muito grande, etc. Mas tem alguns outros papéis, você fez Dores de Amores, por exemplo, que é um... Fiz com a Fabiola. Que é um... Conta um pouquinho da história. É um casal tipo carioca, né? Eu fiz no teatro. Que vive uma grande paixão, mas num determinado momento um pede para o outro provar que ama. E a forma como a mulher pede para ele provar que ama, ela pede para comer ele. E ele fala: não, peraí, não é por aí. Tem que conversar. E é uma grande comédia sobre esse grande tabu do homem, que é esse prazer anal, essa coisa, que esse tabu louco que as pessoas não conseguem resolver. É maravilhoso nesse texto, assim. Porque a mulher ela lida com tanta naturalidade e pro personagem masculino é um barco. Uau! Ele acaba cedendo, ele dá pra ela. E como você vê isso? Eu acho que você fazendo esses personagens, assim, até pelo biotipo machão, assim, então, não sei o quanto você passou por algum tipo de preconceito, alguma discussão nisso. Nenhuma. Casado há muitos anos, não. Pai de menina, mas você vê que a gente ainda tem uma dificuldade muito grande de enfrentar na dramaturgia, trazer para a vida real questões como essas? Não, eu acho mais fácil hoje. Por exemplo, quando eu voltei da Itália, que eu vim para cá, fiz tudo isso aqui, acabei caindo num espetáculo chamado O Melhor do Homem. Era a direção do Ulisses Cruz. Era um espetáculo de 93 para 94, era uma gay play. Era uma peça gay. E era eu e o Rubens Caribé. Eu só fiz essa peça porque o Brasil inteiro foi convidado para fazer e ninguém queria fazer. Ninguém queria tocar nessa. Ninguém queria fazer isso. Diferente de hoje, que fazer um gay, fazer alguma coisa, ser um ator versátil, né? É sair daquilo.
Mas a gente tem muito mais... como gay foi, claro, mudou a carreira dele também. É, eu acho que nisso a gente, graças a Deus, evoluiu muito, assim. É, a gente caminhou com esse assunto. Porque eu peguei justamente essa transição, assim. As pessoas iam no teatro, lotava o teatro, lotava, era uma coisa absurda. Ninguém levava o programa para casa, e aí eles iam cumprimentar, e você fala, que bom, né? Você é gay, e ele fala, não, eu não sou gay. Ainda era 93 para 94, assim, então a gente caminhou muito. Graças a Deus, hoje. Né? Então hoje, assim, é mais natural. Eu acho que, assim, tem uma coisa dos personagens, mesmo dos mais duros e tudo, que tem sempre uma humanidade, uma delicadeza, que faz eles se transformarem em humanos, assim. Por mais que quando você fala assim, ah, você fez um personagem assim, o assado, eu como artista, como ator, não como artista, como ator, eu acho que a minha obrigação é dizer aquilo que não está escrito. Eu acho que um filme... são 2 horas de uma síntese de uma história, de uma vida, de uma particularidade de uma pessoa. Eu acho muito pouco para falar dessa pessoa, só que já está definido. Eu, como artista, tenho que trazer aquilo que não está escrito. Que, quando eu trouxer o que não está escrito, de alguma forma eu vou humanizar tudo aquilo que está sintetizado em 2 horas ali. Então o meu trabalho... é, se você me dá um personagem duro, é amolecer. Se você me dá um personagem mole, é endurecer. É sempre trazer essa mistura que eu acho importante. Ninguém é bom, ninguém é ruim. Sim. Ninguém então, é bom o tempo inteiro, ninguém é ruim. Então é trazer essa coisa... A gente estava aqui falando, tem uma série, não sei nem se eu posso falar isso, mas Years and Years, é uma série que fala de 2027 e trata de temas assim, falta de água, falta chocolate, falta um monte de coisa... de uma forma tão natural que chega a assustar a gente. E essa humanidade... que é um pouco do que o Black Mirror fez com tecnologia. É, e esse tipo de frescor e humanidade, essa simplicidade complexa, que eu tento trazer para fazer as pessoas acreditarem nesses caras. Né? Porque se você pega um assassino, tipo Peixeira, e você vai nele, de alguma forma você... não traz a pessoa para perto, ela fala, isso eu não me identifico. Agora, se você pega essa coisa e transforma numa pessoa humana que aproxima, a pessoa de alguma forma se identifica com aquilo, é mais plausível, é mais humano. Eu acho que é isso que eu tenho que fazer. Eu não tenho que defender ele para falar, mas uma das coisas que aconteciam muito na rua comigo era as senhoras querendo me levar para casa. E eu fazia um personagem que matou 35 pessoas. Você entende? Mas encontrou Jesus. É legal. Que teoricamente não seria o processo natural as pessoas quererem te levar para casa. Exatamente. Raiva, isso você... acontece um pouco com todos esses maltrapilhos da vida. E eu tento, o que eu gosto de fazer com esses maltrapilhos é fazer com que eles sejam humanos. Eu acho legal essa história. Demais. Acho legal mesmo. Assim. Muito bom. Fernando Gabriel mandou aqui, Miriam Cortaz é um dos melhores atores do cinema nacional. Nunca vi uma atuação dele em média, sempre brilhante em papéis principais e secundários. Acaba aí que você vai ver alguns. Todos os meus elogios. Obrigado, é meu primo. Obrigado, primo. Muito bom. E tirando os clássicos, de repente Peixeira e Fábio, assim... teve algum personagem que você teve mais dificuldade de entrar ou até de largar depois, assim? Teve algum que te marcou mais do que os filmes que você escolheu, pelo personagem, assim? Largar eu largo rápido. Mas viver, eu vivo eles muito. Meu processo é muito complicado, assim. Eu vou levando ele pra minha vida. Eu vou transformando minha vida naquele caos. De alguma forma eu vou usando com os meus amigos e usando com todo mundo. Mas pra ir embora é rápido, assim. Eu chego... E o teatro sempre foi assim pra mim. Eu chego 4 horas antes, fico 4 horas antes, faço o espetáculo e nem tomo banho. Eu tenho que tirar a roupa e ir embora daquele lugar. Então, personagens difíceis, todos. Porque você não quer se repetir, né? Pela sua entrega. E o teu repertório, de alguma forma, você vai... eliminando o teu repertório. Então você tem que estar em constante aprendizado para você ir aumentando o seu repertório para você não se repetir. E tem algumas características minhas, pessoais, que vão se confundindo com todos os meus personagens. Eu tenho uma história boa, assim. Eu fui fazer Lula, o filme do Lula.
que era um filme super comercial e não sei o que, não sei o que. Eu fui fazer, acabei fazendo por dinheiro. Ganhei uma bolada pra fazer 8 dias, falei, ah, só tô os 15 primeiros minutos do filme. É, sou eu e a Glória Pires, puta, sonho da minha vida, e depois eu segue o filme. Descobri que eu resolvi um grande problema da minha vida nesse filme. Que eu descobri que meu avô, que era um cara que a princípio seria um grande vilão na minha vida, é o grande super-herói na história. Assim. Todos os meus personagens, de alguma forma, têm a simplicidade, a ingenuidade e a pureza do meu avô. Que legal. Ó, que louco. É, não é nesse mundo que eu vou fazer arte por dinheiro. Uhum. Fui fazer por dinheiro uma coisa que eu não acreditava e foi um dos filmes mais importantes pessoais pra mim. Que louco. Resolvi uma história com meu avô. Olha que história maluca. E percebi que meu avô permeia todos. E não pela violência, pelo contrário, pela delicadeza. Cara, porque o cara é muito parecido. Do filme. E aí quando eu fui assistir, eu via eu fazendo coisas que eu não pensei do meu avô. E aí eu comecei a olhar tudo e falar, nossa, ele tá aqui. Ele tem todo. O super-herói da minha vida é meu avô. Não é o Batman, não é o Superman. O cara fodão. E não era, né? Monstruoso. É meu avô. Olha que coisa. Como a arte, pra mim, a linha é tênue, assim. A diferença da vida para a arte, para mim, é caminhar com o pé no chão, caminhar no mesmo lugar a 5 centímetros acima do chão. Tem uma leve suspensão, uma lente de aumento, eu enxergo a vida de com outras... Você falou de um exercício da música, você começava com a letra, depois você começou com... Vinha a letra e você botava o som... Para mim é um exercício, é a mesma coisa. Eu tenho um exercício, o ator tem um exercício prazeroso do olhar, que é quando ele vê um verde, depois de muito exercício, ele está vendo 33 cores, ele está pensando na terra, ele está pensando como se aquilo é mata primária. O olhar dele vai para o meu olhar vai para um outro lugar. É um exercício que eu faço isso diariamente. Então é a forma que eu enxergo a vida. E aí essa dilatação me dá material. Para toda aquela técnica que eu aprendi na minha vida toda, me libertar e conseguir contar essas histórias. Chegar e contar a história. Mergulhar num precipício sem rede e não bater a cabeça no chão. Uhum. Porque está tudo organizado, está tudo disciplinado para acontecer. É um caos organizado. Né? É. Muito maravilha. Bom. Muito bom essa história, cara. É. Infelizmente chegamos no limite do limite, estourando o tempo, 22 horas 32 minutos. Uau, nossa, aqui já? Na Kiss. Pô, a gente arrasou, 2 minutos a mais. Todo mundo protagonista. Eu queria agradecer muito a presença de Miriam Cortaza, ator de tantos filmes. Indica um então pra alguém não viu, tirando os mais básicos. Pô, Lobo Atrás da Porta é um filmaço, Meu Mundo em Perigo é um filmaço. Se Nada Mais Der Certo, é um filmaço. São filmes que eu adoro, que eu fiz. Sim, sim. Filmes que eu não fiz, tem milhões. Sim. Boa, vou seguir. Comando S, ele, o comandante da Comando S, Serginho Rezende, diretor do seu Toca Top, diretor da produtora de destaque no Brasil, jurado em Cannes esse ano. Super obrigado, Serginho, por estar aqui com a gente. Eu que agradeço. Mais palavras. Muito bom. Natália Rodrigues, nossa musa marota, hoje protagonista, nossa, o microfone só quero pra brilhar ela. Sempre. Super obrigado pela participação. Vou colocar um ovo, vou fazer uma reza pro Emerson, nunca mais mentira. Coitado do Emerson, ele acompanhou a gente, aliás, grande beijo pro Emerson Souza. Um beijo, Emerson, a gente te ama, tá fazendo falta. Tá se recuperando, beijo, Emerson. De um exercício de esfíncter que ele exagerou. Quero agradecer esses dois super convidados que estiveram aqui com a gente. Obrigada por vocês estarem aqui. Obrigada, meus parceiros. Um beijo, Emerson. Foi demais. Emerson, muito obrigado. Rodrigo Branco, muito obrigado. Enorme prazer estar aqui com duas figuras tão importantes. Ô, Rodrigo, sim. Obrigado, mano. Porra, achei que você era gringo, foi te cumprimentar. Você não falou nada, eu achei que ele era gringo. Porra, e tem pinta, né, meu? O moicanão do Rodrigo, barba invejável, não é fraco não, Brancão.
Queria agradecer muito a Lab3 TV, que faz as transmissões ao vivo pra gente do Rock Reclame, lá na Kiss FM, no Facebook da Kiss, também no facebook.com/programareclame, Marcinho Bertoloni, Pedro Viana, Edu Azanello, a galera que faz esse negócio acontecer. Então, se você perdeu esse programa, ouviu no rádio, quer ver como foi no vídeo, os outros programas ficam disponíveis lá no facebook.com/programareclame. Nosso diretor-geral Roger Garcia, nosso produtor Alan Lins, toda a equipe que faz o Reclame acontecer, o Rock Reclame aqui na Kiss, o Reclame lá no nosso querido Multishow, os aniversariantes da semana, esse momento tão feliz, grande beijo pro Thiago Passi, pro Tobal Júnior, grande Tobalzinho, Júlia Canini, Débora Vasca, Adu Assad, Marcelo Heindrich, Cláudia Nascimento, Rafael Pitangui, Lucas Sfer, José Luiz Vaz, Lívia Gabriel e Michele Souza, grande beijo a todos vocês, parabéns pelos aniversários recentes. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui, pera aí que o diretor soprou. Pessoal também, a galera que veio aqui participar com a gente, grande beijo, a galera do Chico Canindé. Alan Lins, manda um oi aí de fora do estúdio também, grande Alan. É isso aí, o Rock Reclame volta terça-feira que vem, ao vivo, às 9 da noite aqui, com mais 2 convidados especialíssimos. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui, até lá, tchau, um abraço!